Hare hare, clandestina em território árabe, albino na fronteira de Dubai a Abu Dhabi, tá suave. E aí, meus queridos, tudo bom com vocês? Aqui quem fala mais uma vez é o Mano Sombrio. E pessoal, hoje estou trazendo aqui pra vocês mais um tutorial maluco aqui pro canal. Mano, já queria deixar claro aqui pra vocês, todo dia ao meio-dia sai um vídeo novo. Então se você aí tá apertadinho o tempo e não consegue ver exatamente na hora que lança, fique tranquilo, meu querido. Quando você voltar, se estiver em casa tranquilo, você assiste o vídeo aí que ele vai estar aí, beleza? Mas garantido aqui pra vocês, meio-dia tem vídeo novo. Então curta já os vídeos e se inscreve no canal, porque aqui nós é tudo sangue bom. E pessoal, hoje estou aqui para fazer um tutorial de carros, cara. Sim, carros. O Minecraft em si, ele não tem carro, a gente não consegue estar se movimentando, só por trilho de trem, né, os trenzinhos e barquinho. Mas fora isso, ele não possui carros, que é uma pena. Seria muito legal se o Minecraft e a Mojang implementasse os carros no jogo, mas eu acho que ele ficaria um pouco pesadinho, mas sem problemas nenhum, né, mano? Então, eu tô aqui para apresentar para vocês algum dos carrinhos aqui para você fazer mais de decoração para sua casa. E claro, nenhum desses carros aqui funciona, tá? Como eu repeti e vou repetir de novo, Minecraft não possui carros, apenas em mods. Então vamos lá, primeiro eu quero mostrar pra vocês aqui a Ferrari, mano, a Fórmula 1, na verdade. A Fórmula 1 aqui ela é muito simples de fazer, você olhando aqui você já percebe como fazer. Então o que que precisa? Lã preta, botão, quartzo, laje de quartzo e slab e umas barras de ferro. Então é muito simples para poder fazer a Fórmula 1. Você simplesmente vai fazer o que? Em formato de U. Você vai formar aqui, ó, um Uzinho no chão, formando um U no chão, e você vai colocar um bloco no meio. Colocou um bloco no meio, você vai contar mais dois para trás. Um, dois. Que aí você vai ter feito o lugar para as rodas e um atrás. E coloca mais um que você vai mudar depois para colocar as escadas. Você vai vir aqui, colocar aqui bem na ponta do U, você coloca os blocos preto. Colocou um bloco preto, você coloca umas pontinhas da roda para cada lado. Você pula um e coloca duas escadas, uma desse lado e uma desse. Colocando assim, você vai formar aqui, ó, mais um Uzinho aqui no meio. Embaixo, você coloca no chão um bloco de quartzo e sobe um aqui, ó. Subindo um, você joga também um para trás e completa aqui, ó, deixando só esses dois espaços vazios, que é onde você vai colocar as outras rodas. Colocando as outras rodas, você vai pegar três atrás. Colocou três atrás, ficou show, já tá praticamente pronto. Você vai colocar dois pontinhos aqui, bloco, dois botões aqui, e você vai colocar duas barras de ferro atrás, uma em cima da outra. Olha só, opa, coloquei errado. Oh, coloquei errado de novo. Eita, nós. Beleza, colocando assim, você vai pegar três slabs e vai colocar uma do lado da outra em cima das barras de ferro. Beleza, tá feito a Fórmula 1. Pode ver, é simples, era rápido de fazer e é bonito para decoração, cara. Tipo, dá para você ficar aqui dentro e fingir. Lembrando, coloca um botão aqui também para fingir que é um volante. Aí, bem legal, mano. É bem legal. É legal para diversão aí de vocês aí fingir que tá dirigindo uma Fórmula 1 no Minecraft. Segundo, esse carrozinho aqui, cara. Esse carro aqui a gente não pode dizer, ó, é um dos carros mais bonitos do jogo. Mas, mano, se você parar pra ver, ele é legalzinho pra você deixar dentro de garagem. Você tá na sua série aí e você faz uma garagem, tá ligado? Você vai lá e coloca esse carro dentro. E lembrando, aqui já falando de série, eu estou fazendo uma série aí chamada Minecraft A Vida Perfeita. Então se vocês quiserem experimentar, pelo menos assistir um pouquinho do episódio, vai estar aparecendo um card aí em cima. Você clica para poder ver. E também está aí o tutorial de como fazer um copo e uma caneca gigante e um baú gigante, filhote. Então se você quer aprender a fazer tudo e quiser também dar uma olhadinha na minha série, dá uma passada aí que eu faço junto com meu amigo Segatel. Vai lá que eu tenho certeza que você vai gostar, cara. Eu convido todo mundo que tá assistindo esse vídeo a ir lá. Agora vamos fazer esse carrinho meio feinho e simples demais. Você vai fazer o que? Você precisa de lã azul claro, tapete de azul claro, botão, como sempre, todo aqui a gente vai usar botão. Isso aqui é a placa,
laje de pedra, o bloco preto e um vidro tingido de cinza claro. Você vai vir aqui no chão e vai colocar um bloquinho. Colocou um bloquinho, você vai pular três, ó. Um, dois, três. E coloca um outro aqui. E pega, coloca dois botões em cada ângulo. Você vai vir pela frente e vai completar de pedra, olha só. Completando de pedra, você vai vir aqui, ó. No meio, você vai colocar uma plaquinha. Que isso aqui vai ser o quê? Vai ser a nossa... a placa do carro, tá ligado? Assim, entenderam? Você vai cobrir essa primeira fileira aqui de lã azul e vai colocar dois botões, que é o farol. Aí agora você vai contar sete fileiras desse bloco de lã azul para trás. Deixa eu colocar de dia aqui, ó. Um com a base, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Colocou sete, você vem no segundo aqui, ó, e coloca um mais um bloco de lã preta. Colocou aqui outra também, coloca os botãozinhos para formar a nossa roda. Ó, lembrando, pessoal, esse aqui é o único carro que não dá pra você entrar dentro dele, tá? É o único carro, o resto dá pra gente entrar e interagir, principalmente essa van. Eu acho que vocês vieram mais por ela e esse conversível aqui, cara. Então, mas vamos lá, vamos completar ela aqui. Você vai colocar essa laje de pedra embaixo do carro todo, que é tipo, é o para-choque, entendeu? É o para-choque do carro pra deixar ele mais bonitinho. Você vai pegar esse vidro tingido de preto, você vai se rodear todo o carrinho aqui, ó, dando uma voltinha nele no final e colocando mais um pro lado para fingir que é a nossa janela, mano. O nosso retrovisor, no caso. Falei janela, falei errado. Agora você vai vir aqui na parte de trás, pulando um do final, você vai colocar aqui, ó, completar a fileira inteira de bloco de lã azul. Vai vir no meio, vai colocar tapete em tudo para você ter espaço para poder colocar no meio, olha só. Senão você não conseguiria fazer isso. Você vai cobrir o teto todinho, ó. Cobrindo o teto todo, ele vai ficar exatamente assim. E o seu carro está pronto para você deixar dentro de uma garagem. Ele ocupa muito pouco espaço, ele ocupa mais ou menos aí, ó, 5 por 7. Então é um espaço bem pequeno. Se quiser diminuir mais ele, você consegue diminuir, mas aí ele vai ficar muito pequeno. Tá, vamos passar agora para... Não, eu vou deixar a van pro final, mano. Vou deixar a van pro final. Vamos fazer o nosso carro conversível, cara. O conversível aqui é maluco, mano. Você simplesmente vai o quê? Deixa eu tirar todos esses blocos da mão. Você vai pegar lã preta, o botão padrão, quartzo, bloco de redstone, placa e vidro branco. E laje de quartzo. Beleza, então, pessoal, vamos fazer aqui nosso conversível. Você vai vir aqui colocar no chão, colocou um bloco, beleza. Você vai colocar um bloco em cima, um bloco na frente e uma laje embaixo, formando isso aqui. Agora você vai colocar o quê? Uma moldura. Deixa eu pegar a moldura aqui que eu esqueci de pegar ela. Deixa eu tirar isso aqui. Pronto. Você pega a moldura e coloca aqui e liga como se fosse o farol, entendeu? Agora é uma camada assim, sim, é vermelho e branco, vermelho e branco, vermelho e branco. Você só fecha aqui embaixo, fechando o para-choque, né, mano? Coloca a placa padrão do carro. Você pode zoar, brincar também, ó. Esse é o carro Sombrisete, mano. É o carro Sombrisete, tá ligado? Ficou bem legal, mano. Aí você vai depender do seu gosto, né, mano? Vou colocar aqui mais um, olha só. Aí você aqui agora, você vai contar seis de para-choque, ó. Um, 2, 3, 4, 5, 6. Colocando 6, coloca mais um bloco de lã preta e mais uma laje nas costas. E você vai rodear tudinho, cara. Lembrando que tem que deixar espaço para roda. Coloca os botões. Agora você vai rodear o carro com bloco de quartzo. Rodeou o carro com bloco de quartzo, você vai tirar os dois aqui para colocar redstone, bloco de redstone, que é o mais bonito em questão de vermelho. Tu vai mais ou menos até aqui, ó. Até aqui para deixar dois de espaço. Só que eu esqueci que é aqui, ó. É aqui que se deixa. Aí você coloca vários vidrinhos, mano. Você pode colocar do ladinho aqui se quiser para poder ficar mais bonito. Mas eu tanto que eu coloquei aqui também. Chuva! Você pode deixar tanto sem
quanto com. Eu acho mais bonito com. Então você vai vir aqui no meio agora, você vai colocar laje, tudo para poder fechar o nosso banco. Aqui eu recomendo vocês que coloquem 3 blocos de quartos para poder ficar uma cor só, entendeu? Senão vai ficar muito bugado esse negócio, olha só. Fica mais bonito assim, mano, fica parecendo uma corzinha chavosa. Ou você simplesmente deixa tudo vermelho, mas aí é muito do seu gosto. Não faça o chão, que senão vai ficar aparecendo embaixo, beleza? Então, vamos colocar aqui a parte de trás também dos faróis. Coloca ali, tutu, e a placa. Beleza, esse é o conversível, bem fácil e bem prático. Você precisa de alguma coisa para subir nele, tá? Mas aí você consegue ficar vendo aqui de dentro, você consegue andar. Pode colocar até um volantezinho aqui, show, ó. Ah, não dá pra colocar aqui. Colocar no meio mesmo. É... viu? É só um carrinho conversível legal aqui. Opa, ó, mínimos detalhes aqui. Cadê faltando? Beleza, agora a gente vai pro principal, cara. Que é essa fuck van. Deixa eu tirar esse outro carro daqui pra gente construir uma do lado da outra. Pra vocês verem como que vai tomando forma. Beleza, pessoal. Retirei tudo. Agora você vai fazer o seguinte. Você vai vir aqui, paradão, e vai colocar um bloco. Colocou um bloco? Olha esse vidro voando aqui, ó. Colocou um bloco, coloca já o botãozinho. Colocou o botãozinho, você vai pegar 4 para poder fazer o paralama. Fez isso? Coloca mais um bloco de lã preta do outro lado, formando o negócio, o eixo da roda, né, mano? Vai colocar mais uma fileira de quartos em cima. E agora, lembrando, você não vai conseguir usar todos esses itens que você tava aqui, né, mano? Você vai mudar um pouco os itens. Então, vai usar placa, redstone, moldura, escada, vidro preto que a gente não tava usando, laje, bloco de quartzo e só. Eu acho que é isso só, acho que é só isso. Agora, você vai vir aqui, ó, coloca 2 molduras e faz a lâmpada. Fazendo a lâmpada, você vai colocar as escadas aqui no meio. Colocou as escadas? Você vai vir na lateral e vai contar aqui, ó. 2, 1, 2. E no terceiro você sobe. 1, 2, terceiro sobe. Beleza? Ficou assim pra vocês? Então tá certinho. Vou colocar aqui no chão tudo pra poder completar a parte da cabine do motorista. Pra ter onde ele pisar. Você vai pegar o vidro preto e vai cobrir ele todinho, olha só. Cobriu ele todo, então tá ficando certo. Ó, agora sim, olha só. Tá ficando certinho. Você vai pegar o teto, você vai encher ele de laje. Pra poder fechar ele e ficar bonitão. Aqui você sobe. E dá 2 blocos pra frente, olha só. Fechando um tipo meio que um quarto em cima da van. E o teto você pode fazer de outra coisa, né? No caso, eu vou fazer de laje para poder dar mais espaço, mano. Aqui lembra, hein, pessoal? Aqui vocês têm que usar meio bloco, senão vocês não vão conseguir andar por cima, beleza? Ou vocês deixam sem mesmo, mas aqui é preciso, mano. Que é preciso estar pelo menos o meio bloco. Coloca o bloco inteiro, que aí você pode colocar alguma coisa em cima, mano. Agora, aqui na parte de baixo, você vai contar 5. 1, 2, 3, 4, 5. Contou 5, coloca no chão e sobe de novo. E sobe de novo, viu? Aí aqui é a mesma coisa, só que vocês já tem que ter subido aqui, né? Beleza, ficou bem assim. Agora você conta 4 a partir da escada. 1, 2, 3, 4. Coloca uma lã. Cadê a lã? Deixa eu pegar a lã. Coloca uma lã, pula um espaço, coloca outra lã. E pega o botão. E coloca os botãozinhos aqui com uma laje no meio. E cerca o carro todinho. Aqui, como não tem 2 portas, uma em cada lado, você pode fazer todinha desse lado. Ó, beleza? Vai ficar exatamente assim a sua van. Grandão na parte da frente e atrás sem exatamente nada. Você poderia fazer um caminhãozinho com isso, mano. Não coloca essa parte aqui e deixa essa aqui e enche de ferro, tá ligado? Ia ficar legal. Mas aí agora vamos cobrir aqui. Ó, lembrando. 2 de vidro, coloca um quartzo. Depois coloca mais 2 de vidro e pula de novo. E agora só fechar tudinho. Porque essas partes vai tudo nas placas. É tudo placa.
Beleza, o carro está ficando exatamente assim, olha só. Está ficando exatamente assim, todo fechadinho. Vocês podem ver porque a gente ainda não meteu os vidros. Mas aí olha aqui, você vai pegar no chão, você vai colocar tudo de laje de pedra também. Para poder não aparecer na parte de baixo, quando se vocês olharem, entendeu? Aí vindo aqui no fundo do caminhão, do ônibus, da van, desculpa, é van. Você vai quebrar dois e colocar vidro. E a mesma coisa dos dois lados, mano. Vai ficar exatamente assim os fundos. Aqui do lado você faz a mesma coisa desse lado, olha só. Pulou dois vidros aqui da parte da frente, tem um bloco e mais dois de vidro atrás. E você fecha o funk teto. A parte da cabine não tem problema estar com dois de altura, tá? Não é pra você ficar pulando ali mesmo. Mas caso você queira, pode deixar com um. Sim, ó, deixa com um aqui. Só aqui a parte aqui de dentro que fica ali com um, mano. Mas não tem problema não, não é muito relevante essa parte. Você vai vir aqui do lado do espelho aqui, ó, da janela. Você vai pular um e vai quebrar um bloco acima. E colocando duas escadas. Duas ou três escadas pra subir. Colocou, subiu. Você tem acesso ao segundo andar do carro. Você vai cobrir novamente a parte de cima inteira, cara, para poder ser o segundo andar desse carro. Beleza, completou as paredes? Você pega novamente as lajes e cobre o teto inteiro. Lembrando, sempre na parte de cima do bloco, tá? Para não dar problema. E para você ter espaço para andar aqui dentro. É. Aí, viu? Eu falei sobre dar problema com esse negócio de meio bloco. Tá, agora o andar de cima vai ficar meio escuro. Mas é porque o teto, ele tá sendo feito de laje, entendeu? Pra vocês terem mais espaço pra andar. Mas aí é só vocês colocar uma lâmpada. Tipo aqui, eu vou pegar uma tocha aqui. Aí, colocar uma tocha resolveu todo o problema, entendeu? Você vai vir na parte de trás, quebra, coloca vidro também. Mesma coisa dos dois lados, mano. Só que agora aqui vai ser diferente. Aqui você vai pular 1, 2. No 2 você quebra. E faz a mesma coisa dos dois lados. Na verdade é pro outro lado. Finalizando o carro, ele vai extremamente estar nessa aparência aqui, ó. Sem as suas placas. Então ele não está exatamente pronto. O que você tem que fazer agora? Meter placa no carro todo. Você vai vindo, vai colocando. Lembre-se, não escreva nada para poder ficar mais bonito, tá? Vai circulando o carro inteiro de placa para poder finalizar ele. Aqui atrás você coloca novamente duas molduras e o bloco de quartzo, mano. De quartzo não, de redstone. E as plaquinhas em volta. Lembra que não precisa de placa aqui, porque já tem metendo muita placa em volta do carro, mano. Eu vou finalizar aqui e já volto. Beleza, finalizado. Lembrando, hein, a placa de cima é feita no mesmo bloco da primeira camada, tá? Então, olha só, conta dois de cima e a terceira camada, beleza? Você enche, rodeia o carro inteiro de placa. E vai ficar exatamente assim a sua van e todos os outros carros que você fez ao longo desse vídeo. Então, galera, muito obrigado a todos vocês que assistiram. Lembrando, eu tenho uma série de Minecraft aí pra quem tiver interessado, quiser ver lá, mano, e talvez vocês curtam. Eu tenho certeza que vocês vão curtir, cara, é muito legal, mano. É Survivor, mano, Survival. Eu tenho que conseguir tudo sozinho, na marra. Sozinho não, que eu tenho amigo do ajuda do Segatel, né? Mas vai dar ajuda dele também. Ele não manja muito do Minecraft, mas eu manjo bastante. Então, muito obrigado a todos. Não esqueça de clicar no card aí se você quiser ver a série e os outros tutoriais. Tamo junto, galera. Valeu a todos. Tchau, tchau, bros. Fui!